Olá, meu nome é Emerson. Você tá bem? Você tá legal? Quero saber. E hoje eu vou te contar uma história que chocou a Austrália. Vamos começar? Essa é a história de um rapaz chamado Ney Lima da Costa, 29 anos, brasileiro, que mora aqui na Austrália. História muito triste porque, infelizmente, esse rapaz matou 3 pessoas aqui na Austrália. Não foi do jeito que você pensou não, foi com acidente de carro, mas é um acidente que ele é culpado, não tem como negar. O que aconteceu? Esse rapaz que mora em Melbourne estava dirigindo numa noite de final de semana a 120 km por hora, perdeu o controle do carro, bateu em outro carro e acabou matando 3 pessoas, sim. Mas aí você vai falar, poxa, foi um acidente. É, acidentes acontecem, a gente sabe disso. E para piorar, ele estava sob o efeito de uma droga muito potente chamado Ice ou Crystal, um pozinho branco que contém metanfetamina, super potente e altamente viciante. Esse rapaz, ele é casado com uma australiana e tem uma filhinha de 2 meses, e nesse dia ele estava dirigindo em destino à casa de veraneio da família da mulher dele. Ah, faltou te contar que ele ainda feriu 3 pessoas nesse acidente também. E sabe o que é pior? 3 dias antes do acidente, esse rapaz foi a julgamento, ele foi à corte aqui na Austrália para responder um processo por excesso de velocidade. Tem pessoas que são idiotas. Eu acho que se você quiser se matar, se você quiser fazer qualquer coisa com a sua vida, o problema é seu. Mas a partir do momento que você destrói uma vida, nesse caso 3 vidas, aí o negócio fica muito mais grave. Todo mundo está mais do que cansado de saber que não dá para dirigir se a gente está sob efeito de qualquer tipo de droga, seja álcool ou qualquer droga como baseado, crystal e qualquer coisa parecida. Mas não, parece que esse indivíduo achou que ele era Deus, que ele podia tudo, que nada ia acontecer e olha só no que deu. Matou 3 pessoas. E esse acidente, por incrível que pareça, chocou a Austrália. Aqui, o índice de morte em trânsito é de 5 a cada 100 mil, ao contrário do Brasil, que é de 22,5 a cada 100 mil pessoas. Uma das pessoas que ele atingiu, um homem de 45 anos, foi jogado a 50 metros à frente do carro. E olha só que a sorte, né? A mulher dele, um ano antes, também foi atingida num acidente de trânsito, mas nesse caso, o rapaz estava passando mensagem de texto pelo celular. Tem pessoas que não têm sorte mesmo, né? E as 2 outras pessoas, de 60 anos, ambos, foram mortos porque estavam dentro do carro atingido pelo assassino. Bom, depois do acidente, esse rapaz passou por vários exames e o exame de sangue comprovou que ele era usuário de Crystal, ou Ice. Também foi comprovado que esse rapaz já era dependente químico dessa droga há mais de 10 meses. Uma droga altamente perigosa, formada por cristais brancos e incolores. É uma droga que é esmagada e vira pó. O Ice, ele pode ser fumado como maconha ou pode ser cheirado como cocaína. E além disso, ele também pode ser misturado em água e injetado. É uma droga altamente viciante, igual crack, e afeta o sistema nervoso central da pessoa, levando, claro, a comportamentos psicóticos e violentos. Existe uma estatística que diz que 483 mil australianos já são viciados nessa droga, ou seja, 2,1% da população do país. Bom, depois do acidente, esse rapaz participou de uma audiência preliminar onde seria julgado se ele ficaria solto ou não esperando o julgamento. E ele apareceu nesse lugar com tipóia no braço direito e também com 2 muletas. Coitado, só aconteceu isso com ele. E claro que acompanhado pela advogada, ele pediu fiança, mas foi negado. Sabe por quê? O detetive do esquadrão de investigação de colisões graves simplesmente pensou que ele estava usando desse artifício para fugir da Austrália, voltar para o Brasil. O que a advogada dele falou durante todo esse processo é que ele sabe que ele vai passar um bom tempo na cadeia e exatamente por isso ele precisava de um tempo para pôr a vida dele em dia. E eles mostraram também durante essa audiência algumas câmeras de segurança que comprova que esse rapaz já estava dirigindo a alta velocidade muito tempo antes de ter acertado outro carro e já tinha passado vários faróis vermelhos. Costa, o rapaz que provocou esse acidente, ele responde por 7 acusações. 3 por direção perigosa, 3 por negligência, provocando lesão corporal grave, e 1 por imprudência, provocando risco de vida. O juiz responsável pelo caso negou a fiança e agora ele espera preso pela próxima audiência que vai acontecer no dia 17 de março do ano de 2014 aqui na Austrália. É uma pena que um brasileiro tenha provocado um acidente
tão triste, um acidente que tenha chocado tanto a nossa população. E aí fica a minha dica: se você usa droga, se você gosta de beber, seja lá o que for, mas vá pro raio que o parta, mas não entre num carro e não vá dirigir. Pense nas outras vidas. Vá destruir a sua vida? Azar o seu, mas não destrua a vida de um inocente. Não faz sentido esse tipo de coisa. E infelizmente esse rapaz acabou não só com a vida dessas três pessoas, mas acabou com a vida de todos os familiares que infelizmente vão ter que estar aprendendo a lidar e a viver com essa triste história. Eu sinto muito de estar trazendo uma notícia tão triste, mas coisas ruins acontecem e é para isso que a gente está aqui, né? Para divulgar. E agora vamos esperar e vamos saber o que, que vai acontecer com esse rapaz, que com certeza vai passar bastante tempo na cadeia aprendendo a lidar com essa triste realidade. E sinceramente, eu fico com dó de uma pessoa que é usuária de droga. Eu não acho que uma pessoa usuária de droga tem culpa de ter esse vício. Eu acho que na verdade o usuário de droga é uma vítima. Mas a partir do momento que você sabe que você é um usuário de droga, que você sabe que você está bebendo, que você está fazendo coisas ilícitas, erradas, e você entra dentro de um carro e pega o volante e vai dirigir, aí não tem o que falar. Aí essa pessoa deixa de ser vítima e passa a ser um potencial assassino. E não venha me dizer que, ah, coitado, ele como vítima não podia prever isso. Podia, porque a gente sabe que qualquer pessoa que está sob efeito de uma droga, ela não responde a 100% da sua coordenação motora, intelectual e por aí vai. Então, é mais uma história triste, mas que fica como exemplo para a gente pensar muitas vezes antes de beber, ou se drogar, ou seja lá o que for. Se beber ou se drogar, não dirija. Se for dirigir, não bebe, não se drogue. Preste atenção na sua vida, mas mais do que isso, preste atenção na vida do seu próximo. Infelizmente, essa é a história triste que eu tenho para contar nesse vídeo, mas sei lá, vi. Então é isso, eu espero que você tenha gostado do vídeo, não desse fato. Muito obrigado pela sua audiência e a gente se vê no próximo vídeo. Namastê, gente. Tchau.